Vamos com a gente passar o final de semana na roça? Vai ter fogueira, festa junina, mêsversário, comida boa, galinhas, novo integrante da nossa família. Sim, vai ter mais um serzinho aqui nessa casa em breve e nós estamos indo conhecê-la. Ó, vlog, olha essa escova nova. Olha a escova nova. Então vamos viver esse final de semana com a gente, que vai ser bem divertido. Parece uma palestra. Conversa aí, conversa. Fala oi. Oi, oi. Fala. Oi, oi. E como é que é subia? Oi, louro. Oi. Oi. É. Morgana. Mas Morgana é tão pequenininha para ter esse nome grande. Oi, gente. Ai, meu Deus. Vai ser sua companheirinha? Não. Você vai crescer? Ó. Tá vindo fogo, ó. Tô ouvindo igual ele, vamos dividir de cada, né? A Vila Antônio já pegou na mesa. Maior galão. Faz carinho. Cuidado pra elas não bicar sua mão. Vai, bota mais. Pega a galinha na mão e entrega o pote Otto. Dá o potinho pra Otto segurar, moço. Dá o pote pra Otto e pega a galinha. Quer que eu pegue uma galinha e volto na sua mão? Sim. Pega uma, tenta pegar. Não, nem aqui no potinho. Estamos aqui como? Alimentando as amigas de Antônia. Os meninos para endoidar. Ontem a gente chegou tão tarde que eu nem gravei nada. Mas hoje teremos fogueira, mêsversário. Já estamos ali fazendo biscoito. Como é que é, filho? O louro segura o biscoito. Tá gostoso, louro? Ele disse que sim. Tá bom, louro? Deixa eu filmar ele. Ó, hoje eu vou ensinar você a fazer um biscoito fofão. Um biscoito que eu aprendi a fazer quando eu tinha 17 anos. É? Receita de quem? De Voleca? De sua bisavó. É? É. Aí, ó. Ah. A gente põe 1 quilo de goma. Um trigo de goma. Polvilho. Goma ou polvilho? É. 1 quilo. Tudo é a mesma coisa. Ah. Aí você vai molhar aqui como se fosse fazer beiju, com água fria. Que tanto? No olho. Vai pôr uns poucos. Ah. Mexendo. Vai molhando com água fria. É, vai mexendo. A Daniel vai pegar a milho que você tá Aqui, tá vendo? Esfarelando ela. Põe mais água. Aqui vai mexendo. Até ficar no ponto de beiju, de goma fazer beiju. Quando a goma é boa, leva muita água. Quanto mais você põe, ela vai chupando a água. Ah, é? É. Então, para saber se a goma é boa, é se ela demora a encharcar. Né, mas ela não vai encharcar, ela vai virar uma farofa aqui, ó. Farinha úmida. Eu não vou ter tempo de ver agora, não. Depois eu... Depois você vê o vídeo.
E agora, depois dela farinhada, bem devagaradinho assim, eu vou peneirar. Ela ficar bem, para ela acabar esses carocinhos, sabe? Então aí ela já tá no ponto de água. Ela já tá no ponto. Uma farofa, tá vendo? Ó? Uma farofa úmida. Deixa eu ver. Vamos pegar essa goma pra Depois lá, ela pôs assim no pano. que a vasilha é E agora grande. pegou 2 pessoas de Não lá vamos e dois de cá. peneirar. Se tivesse uma peneira, era na peneira, mas aqui nós estamos na Aí roça. fica aquele Aqui não tem beijinho. peneira, eu Aí ela pega aquele beijinho e vai pôr na lavador lavacina. lavador de E aí água. faz o bom. Não tem a peneira, é rapidinho. Aqui, ó, terminei de peneirar. Ó, como é que ela ficou toda fininha, ó. Não tem caroço nenhum. Agora é outro processo. Agora eu vou pôr uma panela no fogo. Quando a panela estiver bem quente, eu vou pegando desse tanto aqui, ó, 2 mãozadas Tá lá dessa atrás ali, ó. e mexendo. Aí quando ela começar Torrando. a formar os beijozinhos, Pera aí, aí eu vou tirando e deixa pondo eu outra, terminar. até terminar. Tá. Aí depois nós vamos fazer outro. E esse processo é pra secar a água que a senhora botou? Não, é pra... A receita é pra fazer a receita pro Torrar. tá bom. Entendi. É. Aí aqui a panela já tá bem quente. Agora nós vamos passar agora. Mais ou menos esse tanto, ó. Aí você vai mexer até começar a virar os beijuzinhos. Ele fica durinho. Não, não vou passar muito não, porque quando passa muito aqui na panela, gasta muito óleo e muito ovo. Ah, tá. Quanto mais deixa seco, mais tem que molhar depois a massa. Aí a gente tem que passar aqui, quando ela começar a embolar, aí a gente tira. Aí ela já tá começando a embolar, pra você ver, ó. Já não tá ficando, já não tá mais fininha, ela já tá granulando, ó. E não vai precisar peneirar de novo. Não. Tá vendo? Aham. Aqui eu tiro, despejo aqui no canto e continuo o processo. Quer que eu vou fazendo isso pra senhora? Não, eu faço. Até passar toda essa goma. Já passei toda a goma na panela quente. Agora eu vou colocar um copo A e meio de Ronaldo, óleo. ela desmaia. Se o gato encostar nela, ela desmaia. Um copo e meio de óleo. Um copo e meio de óleo na panela para o óleo quando estiver bem quente, bem Ah, pegando. então vai escaldar. Aí eu venho e despejo ela aqui em cima, a gordura quente aqui em cima. Só óleo quente. Um copo e meio. Um copo e meio Aqui de já pode óleo. assar, viu? Eu vou pôr aqui, quando ela estiver bem quente. Então até agora, 1 quilo de goma. Que molhou, fritou e agora 1 copo e meio de óleo. Fritou não, Passou na panela. na panela aqui. Pronto. Aí agora quando essa gordura aqui, quando esse óleo aqui tiver, eu pegar um pouquinho aqui, ó, e fizer assim, ela fritar. Aí tá no eu ponto. pronto, aí eu venho e despejo aqui em cima. Tá. Bem quente, você põe um pouquinho aqui. Se fizer as bolinhas, ó, Ah. a gordura tá boa, viu? Viu? Aí agora eu venho com ela aqui. E despejo aqui. Agora mexe. Aqui agora coloca ó, uma colher rasa de sal e 1,5 de açúcar. Aqui ó, ele pega com a mão assim ó. É mais ou menos isso aqui de sal, ó. Uma pitadona. É uma colher não muito cheia. Pra não ficar salgado, né? Agora aqui, cadê o açúcar? Esse potão grande. Ai, não tem força aqui. Aqui, ó. 2 mãosadinhas daquela. Não, é medido. Ah, o açúcar tem que ser medido. 2
colheres rasas, eu já sei. Pronto. Aqui agora amassar com ovo. Até dar o ponto. Deve levar mais ou menos é de 8 a 12 ovos que leva. É de acordo com a goma. Se a goma for boa, leva mais ovos. Se a goma for ruim, leva menos ovos. Porque tem goma que não é... Tem goma que tem muita... Não é pura, ela tem farinha, sabe? Não é farinha que fala, não, mas... Amido? Maisena? Tem goma que é bem lavada e tem uma que não é quando vai preparar, sabe? Aí fica aquele resíduozinho de mandioca. Ah, tá. Eu pus a gordura fervendo, agora nós vamos botar os ovos. Eu quero pão. Ou quando a gente tem dúvida, porque ela separada, mas eu não tenho dúvida. Você jogou um ovo de lá? Aqui, ó, os ovos é novinho, quando os ovos a gente tem dúvida, a gente quebra e bota na vasilha, mas aqui eu não tenho dúvida. Vou quebrar direto da mamãe. Eu sei que esse ovo é novinho. Já foi 2, já foi 3, na verdade. Eu botei 4 ovos. Tirar a casa dela. Agora mãos à obra. Esse biscoito espremido quase não precisa botar óleo. Eu quero ver. Biscoito espremido, só o óleo dele já solta da forma. Aqui agora, ó, é amassada, bem amassada para quebrar esses carocinhos da goma que passou no fogo, tá? Esfregando assim os fogos, ó. Fazendo assim que ele vai acabando, ó. Granulado. Aí tem que quebrar todos os granulados, senão fica ruim. Aí embaixo tem um frango aí debaixo que eu vou matar ele. É ele. Tá ali? Tá aqui. É um passarinho. De óleo frio, ó. Um pouco de óleo frio. É no olho? Não tem medida, não? Não, só um pouquinho. Ô, tio Sidney, Ô, tem plástico filme aqui? tem o quê? Tem plástico filme? Plástico filme? Ô, meu filho, não pode procurar. Tá, tira Pra dele. saber se tem. Se não tiver, bota uma sacolinha. Tira, não, tira. Parou, chega. É muito bom, tá bom. Chico, não fica lambendo a panela não, que eu vou usar ela pra fazer outros brigadeiros. Você tá ouvindo o que eu tô falando? Olha, se tem. Se não, bota a sacolinha. Deixa, eu já achei os plásticos aqui, ó. Pode rasgar? Pode. E 10. Foi. 6, 7, 8, 9. Então pega, meu filho, vem, pega. Vem pegar, vem Então vai pegar. ser 12 ovos. Vem pegar, vem. 12 ovos. Aqui, ó. Eu quero, mãe. Ali é plástico da mãe. Agora quem tem coragem de botar na boca para saber se tá bom de sal? Vai, mãe. Mamãe, você falou pra não enfiar o dedo lá. Tá mais pra doce do que pra salgado. É, começou a inteira assim. Você não falou pra gente enfiar o dedo aqui, você enfiou lá. Pronto, aqui vai só no campo enrolar e pôr no forno. Aí tem que deixar descansando um pouco ou já enrola? Não, vou só lavar a mão para não ficar com banho. Aham. Eu posso misturar? Mistura, mistura, mistura. Eu tô fazendo um almoço. Você tá fazendo almoço? Mistura, Almoço de chocolate? mistura, mistura. Eu tô fazendo um almoço. Pronto, obrigada pela ajuda. Agora vai lá. Tá brincar com parecendo seu mais um cappuccino. Mamãe. Marinha. Ui. Não, depois. Agora vai pro... Ó, tu. Vai Chico.
Não mexe no ovo não, rapaz. Deixa eu... Come, menino. Aham. Muito bom. Você gosta de grosso assim, Nalva, mais fino? Nalva, ele cresce muito. Pode fazer mais fino ou assim tá bom? Fazer mais fino ou assim tá bom? Não, assim tá bom. Antônia. Vem cá, filha. Me dá essa aí, Gal. Não, vou usar essa daí. Oi. Pra colocar nesse daí, eu vou Aham. Porque senão enche muito e gruda. Aquele vermelhinho. Mas galo não dá coisa, não. Agora nós vamos levar pro fogo. A quantos graus? Ah, não sei não, foi no fogão aqui. Porra, lenha, não tem controle de grau. 180 Ah, tá. graus. Eu achei que ia botar no forno normal. Põe lá. Oh. Tá frio? Então põe ali. Ou então você botar a lenha aí, tá? Põe lenha nesse forninho ali. É? Daqui a pouco tá frio. Olha lá quem fez, ó. Vai lá dar um abraço nela, fala que tá muito bom. Fala com ela não ouviu? Nós, também você tem que ir no médico quanto? Resultado do biscoito. Quebra um aí pra gente ver, tia. Meu pulmão tava chiando desse lado. Mas tá quente. Prednisolona. Prednisolona, você passou. Vou tomar 5 dias. Aí eu tava sentindo. Ô, dia. Toma, padrão de qualidade, vê isso, ficou bom. Zé Porqueira, fica aí, ué. E a senhora está fazendo o quê? Eu tô fazendo brigadeiro de leite ninho. Aniversário do senhor José Augusto. Olá, lá. Temos panela funcionando aqui, panela funcionando ali. Mais gente preparando coisa ali. É trabalho que não falta pra festa, né? Oi, louro. Você tá bom, louro? Oi, neném, dá oi. Tá gravando? Dá oi, neném. Não é muito pequenininha, não, eu ainda não. A gente está aqui na roça, vendo fazenda aqui, né? Vlog. Vamos lá, pra você ver o pezinho de cajá. É pra cá, ó. Vamos ver se vocês acham qual que é o pezinho de cajá. Eu já tô vendo ele daqui. Vai lá pra você ver. É, e as frutinhas penduradas. Isso aqui tá duro, mãe, olha, não tá desmontando nada. É. Por que tá duro? Dragon Ball? Você vai ajudar a enrolar o doce? Se tiver granulado até a hora de enrolar o docinho, né? Chega, para de molhar. Vamos brincar? Vamos? Cadê o Chico? Tá lá brincando. Então vamos brincar? Vamos? Tá aí, ó. Eu sei não, você é a dona da festa. É que se for fazer do tamanho dessa forma, vai render pouco. Essa forma é grande. Isso aqui é um desse tamanho. Neném, não, neném. Peraí. Vamos brincar? Vamos?
ajuda pra enrolar? Vai ajudar a mamãe? Faz um tiquinho. Sua mão tá limpa? Você lavou que hora? Então aqui, ó. Você fica com essa parte. É. Não pode colocar a boca na colher, criatura. Toma, leva essa colher pra lá. Chega as forminhas pra cá. Eu já vou enrolar e botar mais. Põe um desse dentro da forminha pra gente ver se tá muito pequeno. Ou não? Perfeito. Toma, neném, toma. Pronto, vai lá brincar com o irmão. Olha lá, o irmão tá brincando com o Miguel, ó. Vai intercalando as cores das forminhas, Tom. Pra ir usando das duas cores. Aí depois que você passar no leite, você peneira. E se precisar, enrola de novo. Calma, eu já te ajudei muito. Quer enrolar também? A mãe deixou de colar. Deixou não, pelo menos. Não, eu deixo você ir colocando nas forminhas. Só que tu não pode cor de laranja com laranja, laranja com laranja. É. Mas faz o com laranja, laranja faz o azul com laranja. Achando desse passeio na roça? Gostei Gostou? dessa roça. Eu quero é morar aqui. Você quer morar aqui? Sim. Qual a parte que você mais gostou? Das galinhas. Das galinhas? Ela me mordeu 2 vezes. Te mordeu 2 vezes? E por que você chorou? Aquela hora. Uma vez eu chorei porque ainda não tinha. Otto não. Porque ainda não tinha acostumado. A de Otto deve estar lá na frente. Porque ainda eu não estava acostumado. Porque hoje é meu primeiro dia que eu. Porque eu não. É a primeira vez que você mexe com galinha, né? Sim. E aí a segunda vez foi porque todas te cercaram? Aí você ficou com medo? Chicão foi dar comida pras galinhas, as galinhas quis voar em cima dele, ele apavorou, né, Chicão? Sim, eu não quis comer. Aí, do colar, eu vou falar pra ele que você. Aí eu vou falar pra ele que você o ficou com Bubu. o cartão dele. Como é que é? Não, assim. Eu não sabia que tava comigo, Chico, eu acabei de achar. Sair com essas crianças um tiquinho pra caminhar, pra ver se eles sossegam. Buraco de cobra. Deixa eu ver. O sol tá quente, tá ardendo meus olhos. Eu não sei nem como vai ficar a qualidade desse vlog, porque eu só tô registrando tudo aleatoriamente. Muita gente, muita criança, muita coisa pra fazer. E aí, não tô conseguindo parar pra falar com vocês. Mas estamos na roça do irmão do meio da minha mãe, meu tio. E aí nada demais. Fogueira, reunião de família e aniversário do netinho dele. Tudo junto e misturado. Bora, Otto? Bora. Não mostra Aí não, já que tá tão tão sol que ele vai brilhar. Já fizemos um monte de biscoito. O povo tá lá agora fazendo... Como chama? Pamonha. Tô mostrando. Já teve bolo, já rolou o almoço. Não consegui registrar nada disso, porque eu tava ocupada. Já enrolei docinhos. Fiz cajuzinho, que eu nunca tinha feito. E aí a gente ia embora só amanhã. Mas, como vai ter um carro indo pra cidade hoje, depois da fogueira, eu já vou pegar carona e já vou descer, pois estou com saudade da minha casa e das minhas plantas. Eu não vou. Só eles que Antônia vai ficar por aí. vão. Acho que eu vou de moto amanhã. Espero que eu vá de moto amanhã. Então, o domingão vai ser lá na cidade. É, neném, venha. É, a marca. Enfim, é isso. Vou registrando pra vocês. Vamos ver se vai sair alguma coisa nesse vlog. E não há outro além de mim.
Gente, que será? Será que quer dizer que só mora uma pessoa na casa? Não, amor, eu sou o Senhor Deus e não há outro além de mim. Nossa. É uma frase bíblica. Uhul! Deixa eu ver, vem. Deixa eu ver. Uhul! É? Sabe quantos anos tem esse louro? Mais de 50. Ele é velho ou ele é novo? É velhinho? Novinho? Ou velhinho? É? Olha ele conversando com você. Dança pra ver se ele dança junto com você. Como é que dança? Olha lá ele dançando, ó. Tu dança com ele, ó.